Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês todas as datas que foram vazadas dos maiores jogos anunciados pelo Xbox. É isso mesmo que você ouviu, as datas foram vazadas finalmente. Deixa aquele like e aquele comentário para ajudar na divulgação desse vídeo. Você também pode ajudar o canal diretamente dando uma olhadinha na descrição do vídeo. Você pode se tornar patrão do canal clicando no botão Seja Membro. Você se tornando patrão, você ajuda demais o canal. E você ainda vai ter o seu nome em todo final de vídeo. Eu vou colocar o nome de todos os patrões que clicarem no botão Seja Membro e assinarem, beleza? Então vamos para as notícias e bora lá! Essas datas foram vazadas pelo banco de dados da GeForce Now, que estava testando alguns jogos que entrariam no serviço. Então, se você quiser saber mais informações sobre as datas, basta pesquisar banco de dados GeForce Now, beleza? Então vamos à data. Como vocês podem ver, aqui temos todas as datas vazadas até agora. Aqui temos Project H2, que é o Hellblade, em 30 de setembro de 2022, The Elder Scrolls 6, 2 de janeiro de 2024, Avowed, 7 de dezembro de 2022, Redfall, 20 de junho de 2022, Everwild, 15 de junho de 2024, Project Typhon Contraband, 15 de novembro de 2022, Project Mara Ninja Theory, 30 de setembro de 2022, Forza Motorsport 8, 12 de agosto de 2022, Gear 6, 10 de novembro de 2022, Fable 4, que é o novo Fable, 12 de outubro de 2022, The Initiative Games novo Perfect Dark, 8 de dezembro de 2022, RPG da Inxile, 12 de dezembro de 2023, e Codename Black Sky, Arcane Studios Austin 2023 e Castle ZeniMax Online Studio. A gente vai ter um jogo online da ZeniMax, interessante isso, eu não tinha visto, em 2023 também. Então essas são as datas vazadas. Se você quiser saber da fonte das datas, ela foi vazada pelo site. Dá uma olhadinha lá, eles têm notícias sobre Gears, pelo que eu entendi o site deles, eles vazaram todas as datas dos jogos. E para quem estava esperando o The Elder Scrolls 6 para 2022, como eu, fiquei decepcionado, só 2024, meu brother. Vai demorar pra caramba, mas enfim, ainda temos vários games, vários RPGs que vão lançar em 2022, ainda bem. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado para você que assistiu até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, deixa aquele comentário para ajudar na divulgação. E se você quiser ajudar o canal, dá uma olhada na descrição. E se você quiser se tornar um patrão, seja um membro. Valeu? É nóis, até a próxima. Tchau!